to say what you wanna hear. I will bite my tongue till I disappear. Sem jogar. Tem mais de 10 já. Todo gurizado acho que tem mais de 10. Só cara em dois, né? Ah, vai fugir. Ah, meu Deus. Você tem os olhos do cu, né? Meu Deus do céu. CT, rapaziada, melhor, né? Não vai. É, não é CT, foda-se. Tô B. Eu faço o seguinte, ó. No piso eu faço 3 B. Jogo fundo. Faz 3 A, desculpa. Faz 3 fundo e 2 B. 3 fundo e 2 B. Demorou, eu tô B fixo, tá? Beleza. Começar a apertar nessa agora que eu vi que... Aí. Agora que eu vi que eu tranquilo, tá aí, aí, Dragão. Vou ajudar, cara. Qual é? É. Tem um embaixo, é. Tem B. Não é muitas coisas? Não, não, é... Tem varanda, tem varanda. Barango fundo, duas barangas fundo. Vai ser fundo atrasado, vai ser pra A, mano. Pega pé, pega pé, pega pé. Comeu. Tem um no mais bunker. Um bunker e um avançado. Tem mais um smoke aí, ó. Bunker. Último bunker, último bunker. 2x1, tira a cara. Tira a cara, tá errando pra circular. E o M tá morto. E eu não tenho vida. Teu parceiro não tem vida, tranquilo. Troca de posição, vocês dois, mano. Deixa o tá com 7 de vida escondido. É só pra explotar o carro, que ele tá dando a volta à varanda. Isso, pegar vocês de lado. Me acertou, mano. Não vai, não vai, mano. Cara. Pegou C4 a virar já, né? É, ele tinha que ter ficado escondido, nem dava cara, velho. Tu tava sem colete, Marco? Tava. Eu acho que ele vai ficar caindo mesmo. Tinha que ter servido de decoy, velho. Eu servido de decoy, mano. Vacilei de ter dado a cara ali, mano, pra pescar ele. Não precisa. É, tava até esquerdão, mano. Vamos forçar?
Acho que fazer aqui, fazer aqui. Puxa fundo aí pra acabar logo, pros caras não plantar, vai. Ou é meio ou é varanda. Come, come o básico, come o básico. C4 aí, ó. Come o básico, come o básico. Tá, C4 ficou. Não, come o meio, come o meio. Meio. Dois meio. Vários meio, tudo meio. Tem dois bases, dois meio. Vou ver o caminho da morte. Caminho da morte. E dois bases. Boa, dois bases. Ai, faltou bala. Tá os dois bases, os dois bases. Vai dar bom, hein? É, se ele conseguir o time certo, vai dar bom. Tem que matar do outro, velho! O último, que achei que eu escolheu errado, velho. Se tivesse colete, dava bom, velho. Tivesse colado no cara de trás ali. Tinha que ter matado o outro primeiro. Vou estar mais longe. Compra agora. Só vamos agora. Agora faz 2-1-2. Se não for B, volta um pra... Você vai meio? Eu vou meio, pro Shell. Vários meio aí. C4 ruxando meio. Nossa, bagaram meio. Vou passar a varanda rápida. Em B. Só varanda rápida. Tô muito fundo, velho. O fundo é deles, hein? Não vou ser tempo, vai entrar meio. Passando meio pra B, ô laranja, cuidado do buraco aí. Me ajuda a comer aqui, verde, que tu tá já sabe. Eu tô mirando na porta lá, mas não tem nada pra sair. Ah, filho da puta! Mais um. Dois escuros. Tem um B. Tem um escuro e o outro acho que entrou porta aí, sei lá. É. Tá buraco. Tá os dois bombes. Merda, que eu escrevi, eu acredito, basta. Relaxa, não vamos desesperar. Faz o tueco aí, foda-se. Vamos dar um pé varanda aqui, fechar a varanda nessa. Vou dar pé que eu tô na frente. Vai. Alpe no fundo. Tranquilo, acertar o pulo. Pega pé. Nossa, fumeiro, mano. Meu de fumeiro. Escuro baixo. Dois pro fundo. Não tá não, Johnny. Guarda essa cara aí. O Alpe deve estar aí. Eu encostava aí, ó, na porta dupla aí, ficava. Acertei o Alpe aí, acertei a perna, tá agachado. Bora agulizar. Deixa eu pegar o Alpe também. Tá no meio? É pra ir ver lá, né? Acho que eu olho o Alpe. Quer trocar alguém comigo? Olha o fundo. Moro, olha bem lá, tranquilo, que eu vou ficar no quadro do fundo de Alpe aqui.
passar a varanda, você consegue avisar? Sim, não passou nada. Tem bem, mano. Tem meio querendo subir varanda. Vai entrar B, eu acho. Smokou, bagou. Tem. Olha o meio que eu vou ajudar a ver. Tem. Coqueiro ainda. Tem mais um. Meio tem... pra porra. Dois varanda. Varanda, varanda pra C4. C4 tá varando. Pô, mais um varanda, último varanda. Recuo varanda. Boa, galera. Ótimo, caralho. É nessa pegada aí. É isso. Até que você tá fixo meio aí, eu vou ficar meio esperando aqui os caras passar cal, que eu tô de AWP aí, qualquer coisa eu rusho fundo, mano. Eu só vou de começo de round B com um cara que pode ser rush B. Demorou. Então eu vou ficar meio dando cobertura. Faz molotov comigo, faz molotov avançado que eu vou fazer R4. Boa. Tem mais B, tem mais B. Eles vão virar. Recuaram, tá tudo escuro aí, eles entram. Tem um base, tem um base scout. Ah, mentira que eu errei esse tiro, velho. Você smoke também, vou te contar, né? Tá do varanda aí, mano. Que eu não tô conseguindo ver o meu quarto. Cara, tem mais uns negumiados lá que tomaram HE molotov. Tem, ó, tem tempo, tempo escuro. Tem mais de um escuro, tu vai pescar. Nossa, cara, errou um tiro fácil. Pelo C4 escuro, C4 escuro. O cara pulando, mano. Nossa, base. Tira a cara, tira a cara, tranquilo. Tira a cara. Tira a cara que a C4 tá pra vocês na B. Boa. O último tava varando de alfa. Pode confiar. Base. Caiu o base agora de alfa. Ele vai mirar buraco. Base CT? Melhor CT. Melhor CT. Tá vindo aqui não. Cara, escuro, mantém assim. Escuro, eu acho. Escuro, tá subindo a escada. Tira a cara, mano. Não vai dar tempo dele plantar, ele vai ter que entrar aqui. Tá mirando. É escuro mesmo. Já era pra ele. Nossa. Tira, boa. Pega a AWP dele lá. Boa, moleque. Te dou uma coach aí se precisar. Quem quer AWP? Eu. Quer coach, Tegra? Tá, eu compro. É nóis, moleque doido. Valeu, time. Valeu, é isso, mano. Bora. Marco, esse pá vai vir fundo, hein? Tem baixo, mano. Vou fazer HE que eu só tenho HE. Nada varanda ainda. Ah, passou agora a varanda. Atrasado. Dois varanda. Não é varanda não, mano. Ah, passou meio, eu tinha passado. Caralho, velho. Vai pra B ou cara? Eu não vi, né? Ele não passou B, ele tava na portinha do meio aí. Que nossa, isso? Nossa, essa pata tá comendo solto, hein, rapaziada. Segura a cabeça aí. Mano, que isso? B lá, tranquilo. Os caras tão meio, velho. Tão rodando meio pra subir. Acho melhor subir dele, tranquilo. Vou subir. Ah, pinei. Peguei. Vai no chill que tem nego aí na B já. Tem dois vivos, time. Ó, vou pegar um B, deve tá plantando outro. Isso, tá plantando, tá no bom. Tira a cara, espera amigo. Deploying flashbang.
entrar junto os três. Tá fundo do bombe já. Só comer os dois juntos. Subiu no alto, tipo assim, atrás da caixa dois, gorda. Três caixa e, gorda. Dois, caixa três gorda, e. Mano. Vai, vai. Caixa gorda, mano. Caixa gorda. Boa, boa. Valeu. Isso aí, só troca aqui, ó. Valeu, valeu. Boa. Tá, Fox. Valeu. Mano, nada meio, deve ser B, puxa rápido, fica esperto. Acho que é pro fundo, hein? Volta pra mim. Faz só, hein? E tem essa flash. Ó, tem meio aí na esquina. Meio. Varanda, só varanda. Tinha nega escuro baixo ainda. Trabalhando junto no fundo, jogando meio. Tá metido, tô com 20. No meio escuro, baixo e varanda. Fica esperto. Eles vão querer estar pro meio. Pega esse escuro, é. Azul, recua a varanda lá, que não tem ninguém olhando a varanda. Avançou fundo aqui. Fundo avançando, dois. Nossa. C4 fundo, dá back pro cara, dá back, ajuda o player lá. Vai ter escuro baixo aqui. Passa no varanda. Um no fundo aí. Ah, não sei nem de onde você mexe, foi do meio, mano. Vai pegar a C4 e deve passar aí, Chota. Deve passar fundo. O último tá fundo. Nossa, joga muito. Mas errei um tiro no cara ali que não podia. Eu me assustei com ele no meio, porque eu também não sabia onde é que ele tá. Deu um pulo. Alguém tem drop, por favor? Eu tenho uma famas aqui, mano. Serve? Tá qualquer coisinha. Qualquer é, eu coisinha. Vou jogar de famas. Sabe aquela bala que não pega, Marco? É essa daí mesmo. Agora tá comigo. Não, as minhas também, mano. A bala atravessa. Passou pro fundo. Ficar fundo com o cara aqui, né? Vou só strafar aqui, velho. Cara, tem pro fundo e tem pro... Smocou meio ou varanda, mano? Tem coqueiro com a varanda. Tem esquina. Peguei. Linda, boa. Ah, tô meio fundo, velho. Entrou pelo ult. Tá atrás da caixa. Boa. Como que eu acertei? Ult lá, tá, mano. Hã? Ult ali. Ult ali, ele pegou minha ult. Uhum. Ai, ai, tá aí, ó. Pega ela ali. Varanda. Eu tô rushando varanda. Tô olhando base aqui pra vocês. Tem dropzinho aí pra mim, mano? Tô de famas. No fundo tem. Não, tá famas. Ah, f... ah, só tem famas no fundo. Quatro aqui, ó. Tem um base, tem um base, tem um base que passou pro fundo agora. Um da base passou pro fundo agora, galera. C4 tá comigo. Volta pra base. Boa, boa. Nem vi que só tinha um vivo. Perdido, meu. Bagulho. Jogar de famas, né, mano? Fazer o que? Tem drop aí? Não, drop. Manda pegar a famas. Pega minha famas então, ó. Fechou. Tem smoke fazendo meio? Que eu tô sem smoke. É. Avançou no fundo. Puta, tá meio de cheiro, tem escuro. Acho que só te ter guiou, só. Moquei pra te na B. Ele tá aqui. Fazer uma ganha dele. 20 de vida, velho. É, só deu a tag de scout e deu. Ele tá recuado no fundo. Bangou meio. Foi
meia? Eu acho que tinha sido varanda. Que varanda? Tem uma varanda. Apertei uns tiros nele, mas morri, mano. Cara, o escuro tomou mel, o verde. É, velho. Varanda maga aí, acho que mata ele. Varanda, varanda tem help. Entrou varanda. Vocês acham que são lento? Entrou varanda. Da back at. O pato já passou pro bomba. Tem um meio aqui. Tá bom, mano. Tem um meio atrás da porta, tranquilo. Tá louco. Não vi nem da onde o cara tirou em mim. É, não é melhor guardar não, vai pra cima. Puta, arrombado. Tá valendo. Aí, realmente, 93. 50 mil no cara, o cara não morre. Você vai comprar, mano? Acho que melhor fazer eco, né? Melhor, tem dois. Não, o cara ali não dá, mano. Tem que forçar, então, mano. O cara não tem. Faz pistolete quem não tem mais dinheiro. Subforçado? Quem tem mais dinheiro, vai. Pistolete, faz pistolete. Tem dinheiro, né? Tô pegando fundo com você. Aí, vários. Recorde. Ah, mano. Quatro. Quatro fundos. Tá bem alto, perdi. Faz isso. Mas tem um shield aqui, acho que nós pega ele. Ah, que mentira, o cara guardou bala, velho. Louco nojento. Esse louco tá meado, velho. Eu dei bastante tiro nele, eu acho. Vai, só eu fiz HS, mais alguém tivesse feito. Spinei. Fecho. Sabia que vai estar ameado. Nossa. Toma esse tijolo. Ah, tá bom. Minha. Se tivesse de Eagle, tinha matado mais um. Mesmo assim, não consegui fazer dinheiro ainda, mas tá suave, vocês estão com dinheiro aí. Eu tenho um drop aqui, mano. Não, pô, vocês estão com dinheiro. Tem de nada. Não compra. Pra comprar ou não é pra comprar, tio? Dava pra comprar, cara. Comprei, mano. Eu não comprei nada, agora. 3. 3 Gucci fundo. Passou 2 já. Os outros só não devem estar pro meio aí, acho. O Alp não foi. Falei que nem ele já tá pro meio. Deve ser o Alp. Ó, é o Alp mesmo. Deve estar no meio já, onde tem 90. Né? Subi no meio, subi no meio. Ah, agora ele acertou. Caralho, velho, esse P90 é chato. Tô com 13 de vida. É, eu tenho uma alp se você quiser, meio aí, mano. Quer alp? Eu aceito, tô cult. Vou fazer o resto agora em time, se não tem agora. Se bem que agora todo mapa é terra, né? Essa economia que o cara fez aí. Tem embaixo, embaixo. Passou rápido, varanda. Ah, mentira que o cara fez isso. Tá brincando comigo. O cara é tão nilba que dá certo o que o cara faz. Varanda, toma. Boa, moleque. Peguei varanda. Tem mais varanda aí. Tá de alfa, varanda. Abrindo esse corpo, cuidado. Passou já, passou. Ali agachadinho. Nem vi de onde eu tomei, mas passou. Tá, ele passou agachadinho. Todos dois vão bear. Nossa, dois ficaram três mesmo. Tem um correndo varanda.
Um dedo bom. Ah, tá. Ah, na bala não pegou, velho. Ah, olha como o cara... Guarda. Vamos, filho, abre. Mais um. Tá com medo? Vai vir um CT. Guarda alto que vai ser importante. Ah, mas eu tirei 75 do cara com 4 hits, velho. Errou. Compra, é. É, só não tem pra dropar ainda. Vai ter um. Tá muito equilibrado, mano. Tá mais doce. Marco, vamos fazer um avanço nesse fundo. Embaixo, né? De novo. Segura. Passa a barra na rádio aí. Oh, tem banga? Já avançou. Banga. Ah, o cara não caiu, velho. Pô, por que que tu tá no CT, mano? Tem que ficar lá, cara, mano. Porra, mau barulho, mano. Ih, a C4 caiu lá na B, lá, mano. Sim. O GP90 rushou a varanda e pegou. Ah, eu entendi, o moleque era laranja, em vez de ficar na varanda, ficou molhando o CT, mano. Nossa senhora. Jesus, velho, vocês estão tomando um lag de P90. Ah, o cara não posiciona a varanda. Ô, Lourenço, tem que ficar a varanda, mano. Tu tava CT olhando a varanda, cara. Tava eco porque o cara do meio rushou e ia ver se ele ia perder a alpha pra eu pegar, mano. Ah. Por isso que eu não avancei. Desculpa, né, velho? É. Bem esse round, os caras avançou, mano. Dois lá parado mesmo. Vamos de varanda de novo, spawn. É varanda, base. Já vira, Johnny, então. Vira. Tem um alvo em base, hein. Várias varandas. Ah, um varanda atrasado, dois varandas atrasados, um miado, bem miado. Virou um. Eles estão virando B, vai ser meio B. Linda, tem B já. C4B. Ah, filha da puta, cara. Tem um atrás da caixa boa, tem um plantando. Um alto e buraco. Boa, um alto e buraco e outro atrás da caixa gorda. Ah, tomou realmente. Melado, alp. Bomb. Carro bom. Linda, moleque. Nossa. Jogou muito. Fala da Sensivite aí, o Johnny do M. Tô falando que tá dando pirueta. Puta, beleza, comprei colete, puta que pariu. Tá, eu comprei um plástico. Falta pra B, isso tá B, foda-se. B. Jogar igual os caras, entrar todo mundo junto, jogar certinho. Mas sem parar, bang. Então eu vou bangar. Tem bang? Se tiver molotov, aborta. Todo mundo comprou colete, mano. Se tiver molotov, aborta. Tem. Sempre leva um HS de primeira, né, velho? Tô lagado. Boa, só planta. Já tem um base e um subindo no meio. Um base e um subindo no meio. Linda. Boa. Era 5K, moleque. É louco, cachorro. Fala mal do moleque. Xinga o cara agora, que o cara não avançou na varanda, xinga. Jogou fino, bora. Bora acreditar que vamos buscar isso aí. Vou tentar entrar varanda. Eu quero subir essa porra, mano. Deve ter mais esse level do cara aí. Passou para B um só, mano. Tô com a cara, tá bem B então. Ó, tem um B, mais um Eiras. Calma. Acho que acertei ele de scout, tenho certeza. Já mais de um fundo aqui. Você viu meio? Deu Hamilton no fundo. Vamos juntar a varanda, foda-se. Ah, tô dentro da B. Tem um tomou Hamilton pra. Isso aí mesmo, eu acho.
Toma! Só no meu. Eu roubo mesmo. Fazer dinheiro, mano. Mas corte esse cara. Os caras forçaram esse round. Acho que não. Tem drop? É o drop. Drop, cara, dá até pra puxar fundo, porque os caras estavam forçados mesmo. Acho que vão estar meio fodidos. Já pegou? Não vou jogar essa coisa aqui fora, não. Vou jogar com essa porra. Ó, bangar. Passou 2B, vai fundo sem dó. Vai fundo sem dó. Ah, para, para. Essa última bank. Agora essa cara, última mano. Fodeu. Olha as costas, vai rushar meio. Um bunker. Ah, que isso, mano. Olha essa bala cagada. Tem um bunker miado. Boa, pegou os dois de fundo, né, bro? Bota lá tranquilo, ajuda ele lá. Vai voltar, pô. Boa, boa. Cara, vai smocar. Linda, 2x1, 2x1. Só banga que ele vai estar na smoke. Arma na mão, time, arma na mão. Dá cover pro parceiro todo, tá nem carrega. Ah, na varanda. Varanda. Junto, grava junto. Boa, boa, ele jogou bem. Marco quer me matar do coração, velho. Tamo, agora só vai. O que foi, mano? Quer me matar do coração. Por quê? Ah, depois dessa cena aí, tô aberto, o cara trocando tiro. Pega aí, velho. O bicho vai pegar, mano. Vou jogar que nem o Tigas. Bem maluco, entrar agora, correndo, agora, olhando pro chão. Vou jogar de AK também, loucão. Quer entrar bem? Entra. Out meio. Peguei. Peguei dele, hein. Nossa, pega essa fase, ficou pra trás. Dá uma pegar lá, né? Meio miado. Porra, mano. Vou lá base deles, miado. Vou pegar a C4, marca o escuro, alguém aí. Um de vida, velho. Base dele tá miada aí, Johnny. Base, o cara? Acho que tá. Tava, pelo menos. Matou. Tem como ter passado no escuro? Não. Ah, pode ter passado. Tô olhando do meio, mas eu não sei se ele passou no tempo que eu fui buscar a C4. Eu acho que não. Tá aqui, não é? Boa, tio. Boa, boa. Ao tranquilo, falou pra rushar B, o cara smokou, ele parou, eu fui sozinho, velho. Só que eu matei o cara. Ó, oh, Johnny, pede drop, Johnny. Os caras tão fugindo de grana. Tá tranquilo, já faz o estouro no fundo, faz o estouro no fundo. Faz o estouro no fundo com o bank, enche de bank por cima, né? Sem parar, o primeiro tá cravado. C4 pra mim, time, eu tô com a C4 de alp, mano. Não puxou ninguém B, fiquei esperto no rush fora. Passou ninguém B, passou com o bank e o outro tá dois fundos. Mano, tem que segurar uma flash sempre. Ela tem que ser bem atrasada. Ah, que isso, mano. Vai lá. É um pro bunker e outro pra lá. Tira vantagem aí, time. Boa, 3x3. Caralho, que bala, velho. Esse daí é o cara que tá dando esse tiro de alvo. Pegou a AK na varanda aí. Vou botar de AK varanda e um meio de Eagle. Cara, vamos ter que entrar pelo fundo, velho. Entrar pelo fundo, né? Melhor, eles estão cruzados meio da. Flechar, pera aí. 1, 2, 3 e. Crava de alvo, que tu tá de alvo é melhor. Tem smoke? Não. 30 segundos, vou ter que ir. Tenho. Dando bom mesmo. Olha o carro. Passa pra plantar. Tem um do outro lado. Base deles, um e varando o outro. Fica um, velho, vamos! Miado embaixo.
Nossa, velho, que isso, mano. O cara também, olha. O louco da lá na base, lá atrasado, tem que picar um logo. Zica. É que eu tava com 8 de vida. Dois, né? Agora no final pra matar o da varanda primeiro, mano. Mano, eu tava com 8 de life, né? Né, também ficou um fora, outro se os dois colocassem. Dropa pra mim, velho. O cara do CT avançou muito rápido, hein. Dropa, cai. Valeu. Não ganha essa porra aí. Todo mundo junto, time. Vamos entrar todo mundo junto bem aqui. Tá louco. Calma. Já vamos na calma, velho. Os caras estão todos de todas as bombas lá. Olha, deixa eu se gastar. Marca a varanda. Varanda avançou, varanda avançou. C4 com vocês, velho. Tem dois pra B. Tem dois pra B e uma varanda avançada. Dá pra gente dominar A, velho. Pega essa varanda aí e a gente domina A. Tem um meio. Ah, avançou na smoke aí, Johnny. Caralho, achei que tava olhando. Ah, não acredito que não matou, velho. Meio. O cara avançou na smoke. Que moleque mandou Lloyd. Inacreditável. O esquema é dominar essa varanda aí, velho. Até na hora que eu tirei a mira, cara. Nossa, velho. Costa B, tá, mano. Cuidado aí, escuro. Os caras são de avançar, né, velho? Mexendo. Ah, sabia que tinha miado esse louco, velho. Os caras são de avançar, velho. Estilo argentino, a gente tem que ser louco que nem eles. Então, isso que eu tô falando, acho que se juntar os 5 e entrar todo mundo no meio. Vamos fazer um pistolete, vamos fazer um pistolete varanda aí, velho, uma com meio. Preciso comprar, mano. Ele tá indo cada um pro lado, mano. Eu tô aqui pra varanda, é, mano. Vai, varanda, vai, varanda. Varanda, varanda. Tô pegando bem pra passar a varanda, vai. Agora. Ajuda, mano, é pra passar a varanda. O cara tá avançado aí. Boa, boa, pessoal, vai. Tirando bom. Ah, morri pro fogo, mano. Ah, tá bom mesmo, que a RG tá cheatado, velho. Linda. Tem um costas varando aí. Agora, rapaziada, tem que ser esse agora, mano. Cara, teve... Deu molotov, pula pra base, faz outra coisa, velho. O cara comendo molotov, queimando. Vou tentar pescar o fundo aqui, mano. O cara queimando na molotov... Ah, tá louco. Pula pra base, faz qualquer coisa. Primeiro, vamos jogar junto, que mano. Que isso. A gente não tá conseguindo jogar picada, não. Se a gente entrar um bombe. Tá cravado aí, tá cravadão. A varanda rushou, morreu. Vamos dominar essa varanda então. Toma um bom do B já pro meio. Baixo sempre volta, mano. Ah, tudo bem. Sempre rush. Não dá pra entrar na B, velho. O cara que entra B sozinho também vai poder. Daí, mano. Lá de trás. O cara tá com arma bosta, achei que tava de. Nossa. Vamos virar pro fundo ele? Consegue? Ou tu quer dominar na área do fundo com a C4? Ah, não acredito, velho. O cara veio pulando, nem uma perereca. Tá, o cara no, tá de alp no fundo, HRG e deu, tá, mano. O cara recuou, velho. Vamos dar aquela forçadinha no meio ali, velho.
90 meio. Vai escuro, vai escuro, vai escuro desse jeito então. Isso, 10, moca CT e passa B. Fundo é nosso aqui, ó. Não, mas fundo tá de alfa, lá vai dar merda. Vamos escuro meio. Beleza. Mas tem que smocar CT ali pra entrar, hein. Todo mundo junto sem meio, dá certo. Tem smoke. Só eu tenho smoke, eu nem sei smoke. Dinoco tem. Mas tá tranquilo. Deve estar tomando uma nossa varanda, tem que ser rápido. Tem que entrar junto, mano, eu tô trocando sozinho. Eu vou smocar baixo. Meu nome. Escuro tem. Ah, o cara montou você C4, porra. Montou você C4. Ei, caralho. Mas para esse já. Já pegou. Eita, caralho. Viu a diferença, time? É isso? Mas eu entrei sozinho, meio ali. Parei pra smocar. Matei o cara. Matei o alto. Eu matei o primeiro, fiquei trocando com o segundo e ninguém entrou comigo, velho. Matei esse segundo aí. Peguei a help dele até. Tomar alguém? Fazer de novo? Qual que é? É fazer varanda rápido agora. Smoke e passa a varanda. Banho por cima. Mas vai os 5 varandas, sem medo. Tem que pegar esse avançado. Banguei, passa. Banguei, passa. Vai, sem medo. Vai. Isso, como é que o cara me mata assim de P90, velho? Um passou pro fundo de P90. Olha a varanda, um. Embaixo aí no CT. No L. Cara, pega a K, velho. Vocês estão duas Alp, mano, contra P90. Dá uma K aqui. Tá vendo da merda. Deve estar CT o outro. Acho que eu ouvi CT, eu acho. É, acho que escutei CT também. Só marca aí e era isso. A varanda deles tá muito fraca, né? É só a gente entrar, é o cara burro lá. Mas qualquer lugar é só entrar. É o Belizeira a varanda. Tinha respeitando esses dois. Vara meio aí que eu vou passar a varanda de novo, foda-se. Então vai lá. Se alguém vai lá que eu vou ir pelo lugar mais lento, mas vou ir pra passou dois, pode ser forçado deles aí. Tô certo. Olha o escuro baixo. Acho que pode ter passado o escuro baixo. É, pistol. Nossa, alto no meio, mano. Mais um varanda, pula CT. Tem um varanda na costa. Lutou o smoke. Não, nem vi que tinha smoke lá. Cara, é bem a hora que eu fui com essa barba, mano. Filha da puta. Primeiro no choque, você acerta em mim, ô Johnny. Eu sou sempre o primeiro a entrar, sempre eu que me foda. Pois é. Nego mira em ti e acerta em mim, velho. Eu sou o último que toma o tiro. Tem que ser o primeiro. Tem que ruxar por primeiro. Não, mas aí se eu sou o primeiro, eles acertam. É, aí tu eu sou gordo. Eu fui o primeiro. Tirei 90 do cara. Junto nós ganha, mano. Não tem como não. Você é louco, 5 negros. Os caras não é exatamente assim, não. Pô, podia ruxar B agora, mas os caras devem estar meio fodidos de grana, mano. Bora. Eu vou bangar, se tiver molotov tomado, alguém smoke aí, eu vou bangar. Eu tô com smoke na mão, vai. Entra vocês, eu tô com a smoke azul. Na mão, mano. Segura aí, Azul. Eu tô de alfa, vai smoke. Cara, entra sem parar, se tiver smoke, entra igual. Pega isso por baixo. Tá, na esquerda, entra junto. Pô, vão se fuder, velho. Eu saindo sozinho, passando, mano. Véio. Pelo amor de Deus, velho. Eu falei, se tiver smoke entra igual. Ninguém entrou, velho. Deixaram sozinho dando a B, velho. Ah, vamos tomar no cu, velho.
Caralho, que qual que é o problema, velho, de entrar junto com o cara, mano? Porra, vai, eu não vou mais rushar pro primeiro aí, velho. Eu tava de Alp e ainda morri depois de você, mano. Ah, nós estamos jogando rushando, o cara quer jogar de Alp. Ah, ninguém entrou, velho, ninguém. Bosta, impressionante. Mano. É que smoke é parede, viu? Era tu e mais dois, velho. Não, mas ninguém entrou, velho, ficou só eu no radar no mapa ali. Eu fiquei pra cortar a rotação, meu. E... um meio. Tomou bala no meio. Peguei varanda, vem varanda. Entra fundo e varanda aí, velho. Carro. Entrou no fundo. Nossa, velho. Passou a calda do cara carro, time. Não morre pro cara não, mano. Ah, cara. Porra. Nossa. Destruição. Ah, ninguém? Não, o cara tá lá na base ainda, velho. Passaram o fundo e ninguém falou nada. Devia ter esperado entrar varanda ali. Eu peguei varanda e tinha aquele no fundo, velho. Sim, eu tava tentando virar. O cara no meio meu ator. O tranquilo aquele ali não deu um tiro no cara do carro, velho. Vocês em dois contra o cara do carro, tinha que ter pego, cara. É, e o cara tava atrás do carro, tava varando o carro, então não enxergava o cara. Ah, eu tranquilo, não deu um tiro no cara, velho. Não consigo o cara jogar de Alp assim, que nem um... Mas, guarda, eu vou pra cima, o que vocês querem? Aguarda, né? Agora eu já tô indo pra cima. Tá certo esse aí, hein? Pô, deixei com 5 de vida esse Matrix aí, vai tomar. Tirei 86 do Cruzeiro. O cara não deu um cutuco no cara. É, vamos ter que fazer aquela do meio, estamos sem grana. Vai ter que fazer smoke meio e entrar B de novo, foda-se. Junta todo mundo escuro aí. Comprei smoke é que eu não comprei, não. Comprei já. Isso sempre deu contra, hein, Azul, cara. Aí vamos com nós, cara, mano. E tem que ser rápido porque o Alien avança. Fez molotov ao fundo. Vou smokear o meio aqui. Smokei o meio. Porta, escuro, costa, varanda, costa, varanda. Porta, time. Ah, mano. Planta pra escondido, né? Tem porta, dois portas. Um buraco. Cadê o cara, velho? Meu Deus do céu, velho. Ai, desisto, velho. Olha. Perdeu um round de besta aí, velho. Round de besta. Mas isso serve pra vocês também, mano. Vocês podiam tentar comigo ali no round dele. Cara, tinha dois caras contigo pra entrar esse último rush da dele. Eu tô sem respawn, Johnny. Ô, Shox, todas as que tu fala eu vou rushar, eu tô sem respawn. As que eu tava com respawn pra rushar contigo, eu fui. Mas nem que entrasse por quinto ali, né? Pelo menos era mais um. Eu cortei a rotação deles no meio, velho. Quando tu entrou na B. A gente vai confiar em dois abobados ali que só jogam costinha ali, tá? Eu cortei a rotação.